Fala pessoal, muito boa noite a todos. O videozinho de hoje é uma coletânea com três kits de orquídeas muito legais. Então você que estava procurando um kitzão legal para colocar na sua coleção, o vídeo de hoje é para você, tá bom? Dá uma olhadinha, os links estão aqui embaixo. Não esquece de entrar nos nossos grupos do WhatsApp para aproveitar tudo em primeira mão. O link também vai estar aqui embaixo. E se você tiver qualquer dúvida, é só mandar aí nos comentários. Segue o vídeo aí, gente. Vamos lá, gente. Vamos começar, então. Eu vou começar já com o kit de dendróbio, tá? Pessoal, orquídeas dendróbio pré-adultas, tá? São essas 10 cores aí que tem no kit. Eu vou até ampliar aqui para vocês verem a variação de cores, tá? Então, nesse kit de dendróbio, vocês vão receber uma de cada dessas 10 cores que estão aí na tela, tá? Essas plantas, gente, elas vão identificadas, então vai estar lá amarelo, branco, rosa, amarelo com preto, vai estar tudo identificadinho e são essas cores aí mesmo que estão no kit, tá bom? Eu vou pegar as plantas para mostrar para vocês e vou deixar aqui no cantinho essas dendróbio aqui para vocês irem vendo as fotos das florações à medida que eu for mostrando, tá? São plantas muito fáceis de cultivar. Na minha opinião, é a orquídea mais fácil de cultivar que tem, tá, gente? É planta muito rústica. Eu já vi essa planta plantada a sol pleno, em vaso de plástico, vaso de barro, com musgo, sem musgo. Então ela aceita vários tipos de cultivo. Então você que é iniciante, você pode cultivar essa planta que você não vai ter grande surpresa. Mesmo que você erre alguma coisinha, é uma planta muito rústica. Eu sempre falo que aqui no terreno mesmo que a gente comprou, tinha uma árvore lá no canto, no cantinho lá, que tinha umas plantas dessas aqui, que tava só o pleno, eu nem sabia que elas estavam lá, só reparei o dia que eu fui lá e vi as flores, tá? Então são muito, muito, muito rústica, tá? Vamos lá. Pessoal, o que que tem nesse kit aí? Vou mostrar uma por uma, tá? Na sequência nós vamos falar de Tricocentrum, Lélia Laori, Capuz de Freira, outras plantas aí. Pessoal, lilás com olho amarelo, tá? Ó, o porte da planta, são plantas para vir floração na próxima época de floração. Eu vou mostrar uma por uma e as fotos das florações já estão aí na tela, tá? Mais uma variedade aqui, gente. Essa daqui é amarelo, amarelo puro, né? É isso aqui, né? Isso. Amarelo puro, que é uma das mais apreciadas, tá vendo aí na foto? Amarela sem manchinha nenhuma, toda amarela. Linda demais. Mais uma aqui, gente. Ó, amarelo rosado. Essa daqui, ela dá uma flor um pouco menor, mas ela carrega muito, tá? Então tá aí, amarelo rosado, a terceira planta. Quarta planta, gente. Temos aqui o lilás do olho preto, tá? Então lilás com violinho escuro também tá aí, tá? Aí nós temos aqui a quinta planta do kit, que é a rosa, também tá aí, dendróbio rosa. Pessoal, abrindo um parênteses, elas são plantas muito rústicas, indicadas para iniciante. Sim. E elas são extremamente aromáticas e ainda a flor dura muito tempo. Flor durável, verdade. Uma coisa importante, tá? Então é isso aí que a Débora falou, muito perfumada. Flor durável, indicada para iniciante, só alegria, tá? Detalhe importante, tá, pessoal? Nessa época do frio, elas perdem as folhas, tá? Então não assuste caso a sua ficar desse jeitinho aqui. É normal, tá vendo? As folhinhas amarelam e caem. Principalmente quando os produtores fazem um estresse hídrico, deixar ela bastante na luminosidade para poder induzir a floração, tá? Então ela perde as folhas todos os anos, é normal. Fê, alguma outra já tá indo formando um botãozinho bem pequenininho. Você viu o botãozinho nesse lote? Vi. Nós já enviamos já bastante. Olha aí, gente. Então uma ou outra... Assim, uma ou outra cor já começou a soltar botãozinho. É que aqui tá muito frio, né? Sim. Induz a floração. Mas, assim, o que tá me surpreendendo é que eu achei que elas iam florescer só no ano que vem. Então, alguma outra Algumas já vão começar a florescer agora, tá, pessoal? Ó, essa daqui... É uma também... só o pessoal da embalagem sabe. É. Pessoal, essa daqui também é uma muito apreciada, que é a amarelo com miolo preto. Tá vendo aí, ó? Amarelo com miolo preto também tá no kit, tá? Vamos continuar. Ó, tudo identificadinho. Essa daqui é o quê? Ô, letrinha pequena. Branco do olho preto. Branco com miolo preto, tá? Branco com miolo preto também tá no kit. Mais aqui.
Chegamos na planta número 8. Branca, toda branca. Pessoal, branca inteira. Olha, essa aqui é muito apreciada, tá? Branca por completo, tá também no kit. Já paro para ver as mensagens de vocês, tá, gente? Essa daqui é flameado, né? Dendróbio flameado. Ela é branca, o miolinho é preto e as pontinhas são rosa. Muito combinação de três cores na mesma flor, tá? E fechando o kit, nós temos aqui a lilás pura. Certo, gente? Agora o X da questão é: esse kit com as 10 plantas está por R$99, tá? Em promoção, preço de custo. Porque na verdade o valor dessas plantas é R$14,90 cada uma, tá? Então, seria R$149, você vai estar pagando R$99. Mas não para por aí, você comprou lá no site, você já leva de brinde um materialzinho de cultivo, ou cacto, ou suculenta de brinde, tá? Só por ter feito a compra no site. Se o pagamento for no Pix, além desse primeiro brinde, você leva mais uma orquídea à escolha da loja de brinde. Olha aí, gente. Então, muita vantagem para vocês. Aproveita, vai tudo identificadinho e, como a Débora falou, uma ou outra vai florescer ainda esse ano. Quando eu falo esse ano, é agora no inverno, tá, gente? Que é a época que elas vão florescer. Então aproveita, dá pra você colocar na árvore, plantar no vaso, como vocês preferirem, tá? O pessoal que gosta de, que tem chácara, gosta de colocar na árvore, você vai deixar sua coleção de orquídeas lá, enfeitando o seu pomar ou num seu... Num preço bem acessível. Precinho baixo, tá, gente? Então... Ó, pergunta da Rafaela, se a gente tá enviando plantada. Rafaela, sim, 95% dos nossos pedidos estão indo todos no vaso, tá? A gente só tira do vaso quando for uma quantidade absurda de planta, 30, 40 plantas na mesma caixa, aí a gente tem que tirar do vaso. Abaixo disso, assim, até umas 20 plantas a gente consegue se enviar no vaso, tá? Lá no site, gente, a gente deixa escrito em todas as plantas que vai sem vaso, que é assim, só pra gente ter um respaldo, tá? Mas como a Débora falou, até 20 plantas saem tudo no vaso. Olha só a floração das plantas desse kit, gente. Que espetáculo. Eu vou deixar grandão aí na tela pra vocês verem, tá? Olha aí, gente. Que coisa linda, tá? Eu tenho duas plantas aqui na tela que eu acho que vocês talvez não conheçam, tá? Esse já vai ser o primeiro kit da noite. Essa daqui é cruzamento de Cruzeiro do Sul com Brabante, tá? Linda demais, já vou pegar para vocês. E essa de baixo aqui, gente, olha essa combinação de cores. A planta branca com flameado amarelo. Olha isso, que coisa maravilhosa, tá, gente? Então essas duas são plantas importadas. A terceira aqui também é importada, mas ela tem uma coloração até que relativamente comum, tá? Mas essas duas de cá... elas são de dar até uma falta de ar, de beleza, tá, gente? Vamos lá, vamos começar então, pessoal. Vou pegar uma planta aqui. A Débora vai confirmar para mim a floração ali na tela, porque como são plantas novas, eu ainda não decorei. Aqui no caso é a Island Shen. Olha só o vegetal dessa, como é que veio. Ai, a branquinha flameada de amarelo. Você não tinha visto ainda as florações, né? Não. Olha isso aqui, gente. No caso, é essa aqui, ó. Branca, flameada de amarelo, tá, pessoal? Gente, isso aí é... fora de outro planeta, gente, tá? Essa planta, gente, ela tem um enraizamento poderoso, mas ela costuma enraizar muito por fora do vaso. Ela tá com pouca raiz no vaso, mas por fora do vaso ela tá explodindo de raiz. Eu tô até mexendo devagar porque eu tô vendo que ela tá... um pouco soltinha, tá? Olha o tamanho do vegetal que veio, tá? Planta já adulta, pronta para vir floração. Quem quiser comprar ela individualmente, tá R$69,90, tá? Island Shen, linda demais, amarelo com branca. Quem gostou, deixa o coraçãozinho aí, porque essa daqui é diferente, hein? Quem nunca tinha visto também essa floração, marca aí no chat, tá? Island Shen, linda, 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 planta de porte alto, olha como ela é grandona, ó. Tá vendo? Linda demais, gente, R$69,90, no kit vai ter um descontão, tá, gente? Então, fica de olho aí que daqui a pouquinho nós vamos falar do kit, tá? Então, a primeira, Island Shen, planta linda demais, amarelo com branco, porte muito grande, muito alto mesmo, tá, gente? Muito legal. Gostou? Eldi falou que gostou bastante.
Essa é realmente fora do comum. A segunda planta desse kit, gente, o vegetal, os vegetais estão assim espetacular. Essa daqui é a Chef Orange. No caso, é essa aqui, ó. Olha só que coisa linda, gente. É uma cor, é um laranja avermelhado, muito bonita. Primeira vez que está vindo no catálogo, planta importada. E olha o vegetal, que coisa mais linda que está isso aqui, gente. Raiz para todo lado, planta muito saudável, pronta para vir floração. Vou até trazer mais perto aqui para vocês verem isso, gente. Olha isso, coisa linda. Também planta de porte alto, tá? Ó, deve estar com uns 30, 30 e poucos centímetros de altura. Linda demais, tá, gente? Quem quiser individual, também está R$69,90. Mas no kit vai ter descontão, tá bom? A Lídia perguntou quando que a gente vai ter a Trick or Treat vermelha. Lídia, a gente vai mostrar uma bem semelhante hoje, bem vermelhona, tá? Uhum. Daqui a pouquinho tem um outro kit. No próximo kit vai ter uma que é praticamente, assim, muito semelhante à Trick or Treat. O nosso produtor principal de Trick or Treat, ele não tem identificação. As plantas ficam todas misturadas. Então eu só consigo saber a coloração quando elas estão em floração. Acho que logo logo vai estar dando floração novamente. A gente vai trazer com certeza um pouquinho delas, tá bom? Tá aí então, essa é a Chef Orange R$69,90. Tá, gente? Agora, dá uma olhada nessa planta aqui que eu vou mostrar agora, tá? Eu diria que é a planta mais legal da live de hoje. Olha isso aqui, gente, que coisa maravilhosa. É um cruzamento de Cattleya Cruzeiro do Sul com Brabante. Gente, o que, que eu posso falar? Vamos explicar um pouquinho sobre ela antes de pegar o vegetal. É uma planta de floração pintalgada, perfumada, durável e dá mais que uma flor por espata. Muito legal. Tá? Isso nós estamos falando da floração. Agora, o vegetal, gente... Olha isso aqui, gente. Que coisa mais linda que tá isso aqui. Ah, meu Deus! Uma girafa, pra embalar uma girafa. Quando eu virei do computador pra ver. Ó, gente, ó. Só de bulbo aqui tem, gente, uns 40 centímetros. Gente, quem gosta de planta de porte grande? Caramba! As famosas caneludas aí, ó. Muito bem enraizada. Meu Deus! A Débora ficou em choque. Fiquei! Amanhã o pessoal da embalagem vai ter um desafio aqui para embalar esses trambolhão aqui, tá? A Norma perguntou assim, se dentro de cada espécie que você está mostrando, elas estão todas com tamanho parecido? Sim. Norma, sempre que a gente traz o lote, a gente pega ou as menores plantas para mostrar ou um intermediário. Eu nunca mostro a grandona e mando a pequena. Porque a nossa intenção aqui, a minha intenção, é que vocês recebam uma planta daqui para mais, tá? Então... Desse lote, por exemplo, veio uma caixa de cada, eu tenho 6 plantas de cada uma, elas estão todas assim. Quando esgotar, a gente vai tirar o anúncio do ar, vou pedir um novo lote para o produtor, dependendo do interesse de vocês, aí eu filmo novamente para ver se está com o mesmo tamanho, tá? Mas o que eu tenho disponível para venda hoje estão exatamente como está mostrando para vocês. Fê, só relembrando, no kit vale muito mais a pena, você ainda não falou. Não falei o valor do kit ainda, vou falar daqui a pouquinho, tá? Então tá bom. Ó, gente, vamos lá, é R$69,90 cada uma. Individual. Individual, tá? Então, tanto a branca com a amarela, quanto a vermelhinha, quanto essa daqui, R$69,90, tá? Agora, vamos falar do kit, então. Já que a Débora tocou no assunto, vamos falar do kit, gente. Fala o valor do kit, pessoal. Ah! Tá dormindo. R$199, Fê. Pessoal, R$199 o kit com as três, tá, gente? R$199 o kit com as três, tá, gente? É, dá uma olhadinha no anúncio do site lá. Abre o anúncio, por favor. Calma, tô vendo. Tá, pessoal? Tá aí? Tá R$199? Não. É esse aí o preço, então. Tá certinho? Tá certo. Gente, eu não acredito! Tá 169. 169, tá, gente? Nossa, mas com as cores muito lindas. 169. Nossa, até surpreendi agora. É isso aí. Porque... Eu marquei errado na listinha? Foi. Ah, então tá aí. Então tá certo. É 169, tá? Kit o kit com as três. Essas três que estão aí. Que é a
Island, não sei o que, que eu não lembro o nome, a branquinha com a amarela, a Chef Orange e a Brabante cruzada com Cruzeiro do Sul, que é a Pinta Algada, tá? R$69,90 cada uma, então se você fosse comprar as três, R$69,90 são 70, então 3 vezes 7, 21, era para ser por volta de 210, tá? R$169 o kit com as três. Certo, gente? A Débora tá colocando para vocês o link para quem quiser comprar o kit com as três aí na tela, tá? Vamos lá, vamos começar então já com esse kit que tá aqui na tela. Eu vou pegando as plantas e aí eu vou mexendo na imagem aí pra gente ver qual que é qual, tá? Pessoal, esse kit é um kit com 10 plantas, é tudo planta para refloração em cerca de 12 a 18 meses, tá? E a gente vai começar com a Pink Doll. Deixa eu ver se eu consigo deixar assim. Pink Doll. Pink Doll, qual que é? Será que é do meinho da foto? Nós temos duas rosas nesse kit. Depois você abre a da Pink Doll individual pra eu ver. Porque tem duas ali, eu tô na dúvida, tá? Olha como tá bonita, gente. Bem cultivadinha. Planta pra vir floração em 12 a 18 meses, tá? A Pink Doll não é uma planta de porte muito alto, tá? Ela é uma planta de porte mais baixo, tá bom? Ela é assim, ó, bem forte mesmo. Não sei se tá, violinho mais claro. Tô sim. Pra mim não parece. É a do canto aqui, ó. É essa aqui do canto embaixo aqui, ó. Pareceu mais desbotada. Pode ser por conta da montagem, né? É. Né? Ah, tá. Essa de baixo aqui, tá? A cor dela é mais forte. É mais forte do que isso. Ela é um rosa mais forte, tá? Então tá aí, Pink Doll, primeira plantinha. Esse kit ele sai às 10 por R$299, mas para quem quiser comprar individualmente, dá para comprar também R$34,90 cada uma, tá bom? Mais alguma dúvida aí? Tá tudo certo? Não, só o pessoal chegando agora, bastante gente, deixando um joinha. Isso aí, gente, sejam todos bem-vindos, boa noite a todos. Maria do Carmo chegando aí. Certo, gente? Então tá aí, Pink Doll. Quem quiser comprar individual também tem lá no site a opção. Ela sai R$34,90, tá? Para vir floração em cerca de 12 a 18 meses. A segunda planta do kit, gente. Essa daqui tá muito bonita. Muito bonita mesmo. Essa daqui tá sem nome, ó. O Eric, acho que você Chialin. Chialin? Tava sem caneta na hora. Ah, uma tá. Correria, Chialin. Olha essa folha, gente. Essa beleza de folha, Fê. Tá aí, gente. Inconfundível. Chialin New City. Ah, a foto da floração dela é essa aqui, ó. Essa vermelhinha aqui. Essa foto transparente ficou bom pra eu mostrar pra vocês, né? Deixa eu ampliar ela aqui, ó. Primeiro a gente falou da Pink Doll, que na verdade é essa aqui, ó. Pink Doll tá aqui, a que eu mostrei antes. E agora a gente tá falando da Chialin, que é essa de baixo aqui. Olha que linda, gente. Chialin não é uma planta de crescer muito, tá? Ela tem um crescimento mais espalhado, folhuda. A floração é enorme, muito perfumada, tá? 12 a 18 meses tá previsto para vir a primeira floração. Olha a foto da floração aí, tá? Muito, muito perfumada e a flor extremamente grande, tá? Tem também para comprar individual lá no site por R$34,90 ou no kit das 10 por R$299, que já tem aquele descontão para vocês, tá bom? Legal, nesse momento tem pessoas reservando o kit 4 adultas. Ah, legal, vamos falar dele daqui a pouco? A Zênia Gomes enchendo o carrinho. A gente nem estava previsto para falar dele hoje, mas como ele tá aqui, a gente pode falar dele na sequência. Se der tempo no finalzinho, a gente fala. É Mini Song, é isso aqui? Não, Miriam Suzuki. Miriam Suzuki, Orange Crush. Super laranja. Gente, pra quem gosta de floração de cor forte, a gente vai falar agora aqui da Miriam Suzuki Orange Crush. Olha aí que linda, gente. Laranjona, espetacular, tá? Ela é muito perfumada, a flor é muito grande, planta muito legal, tá? Também tá no individual por R$34,90 ou se preferir no kit de 10 por R$299, tá? Esse kit já é uma pequena coleção de catiléias, tudo num tiro só, tá, gente? E o legal é que conforme vocês vão colocando itens lá no carrinho de compras, vocês podem ter acesso a frete promocional ou frete grátis. Teve bastante gente essa semana que passou que pegou frete grátis, tá? Então, quanto mais itens você coloca lá no site, o site vai liberando opções de fretes mais interessantes, tá bom? Então, falamos agora aí da Miriam Suzuki Orange Crush, que é essa laranjona linda que tá ali do lado.
A próxima planta que está no kit também, gente, ó. Essa daqui é a Beatriz Canning. Gente, agora sim, a do cantinho aqui, ó. Beatriz Canning tá aí, ó. Deixa eu ampliar aqui para vocês verem melhor. Linda demais, flor grande. A Beatriz Canning é uma planta de porte baixo, tá, gente? Já tivemos dela em floração, pouca coisa maior que essa daqui. Ela tem até um aspecto bem parecido com valqueriana, uma planta de bulbos baixinhos e bem encorpados, tá? Linda demais, também é perfumada. E o rosa dela, ele chega a ter um fundinho cerúlea lá, um fundinho meio azulado. Muito legal também. Para quem gostar dela, também tem a opção de comprar individual por R$ 34,90, tá bom, gente? Então tem a opção do individual ou no kit, como vocês acharem melhor. O pessoal chegando aí, Ruth Rocha chegando, boa noite. Lindalva também está por aí. Maria do Carmo já tinha chegado agora há pouco. Maria Andrade, muito obrigado pela mensagem. Seja bem-vinda. Carmen também está por aí. Ana Paula gostou. Tá, gente? Então tá aí. Vamos continuando aqui. Ó, mais uma belíssima. Essa daqui. Irene Colorama. Irene Colorama. A folhinha arrebitada não engana também, viu? Ela tem uma folhinha bem pra cima, né? Pessoal, essa daqui foi uma das que mais fez... Fica alta, hein? Fica bem alta, porte alto. Foi uma das que mais fez sucesso na última live, tá? Essa aqui, ó. Gente, essa orquídea, ela é tudo de bom. Olha a floração dela, que espetáculo, gente. Ela linda é perfumada, demais. Ela é enorme, ela é colorida. Gente, verdade, a flor, gente, é grande. Muito legal. Não tem defeitos. É tanto vegetal quanto a flor são grandes. E né? Outra que é uma planta muito rústica, fica enorme. Pessoal mais antigo aí no canal, há um tempo atrás, aí, uns aninhos atrás, nós tínhamos umas touceiras disso daqui. Fantásticas, né? As touceiras numeradas. O pessoal aproveitou lá. Lindas plantas. Por enquanto, só pré-adulta, tá? Planta muito legal. 12 a 18 meses está começando a vir a primeira floração da Irene Fine Colorama, tá? Foto da floração tá aí na tela. Como elas têm individual, essa daqui é uma das que mais vendem. Maria Alice, Zênia, Cleide também tá por aí, Maria Zenaide. Não, Ruth, não são todas adultas, tá? Daqui a pouquinho vai ter um kit com plantas adultas. Essas daqui elas estão na idade pré-adulta, 12 a 18 meses, para vir a primeira floração, tá bom? Ruth Rocha tinha perguntado se desse kit são todas adultas. Esse daqui não, nós vamos ter daqui a pouco um kit com adulta, um kit diferente. Certo, gente? Continuando aqui, essa daqui é a Gisele Bündchen. Nossa, outra planta linda, maravilhosa, extremamente aromática. Muito perfumada. Essa daí a gente já teve o grande prazer de vê-las bastante. Aí, como é que eu vou fazer para botar ela na tela agora aqui? Peraí que agora bagunçou, é uma das do meio da foto. Peraí. Aumenta, né? Pronto, aí, acho que é assim. Essa daqui, ó, essa amarela aqui, gente, ó. Essa amarela que tá aí na tela, tá? Gisele Bündchen, ela é uma planta também que fica bem alta, muito perfumada e... A graça dessa planta é que ela tem dois tons de amarelo na mesma flor, né? Geralmente as plantas que são amarelas têm amarela com vermelho, amarela com rosa, mas amarelo com amarelo é uma combinação bem diferente. Então ela tem um flameado amarelo também. Tem, é bem aparente. Muito legal, tá, as gente? As fotos ficam um pouco borrada, mas ela ao vivo. Ao vivo é a flameado. Nossa. Dela é muito legal, tá? Muito perfumada, porte grande e floração grande também, tá? Então tá aí, tem disponível no site, tá? Essa amarelona aqui, ó, aí na tela, por R$ 34,90. Ou, se preferir, no kit de 10 por R$ 299, que é a melhor opção. Ainda não passou nenhuma cor nova que chegou, né? Eu tô vendo não. As cores novas ali, olha que coisa linda. Ainda não. Gente, presta atenção nas cores novas aí, ó. Vê se vocês percebem a diferença. Até agora são só as antigas. Eu tô pegando na sorte aqui, tá, gente? Ó, agora eu acho que tem uma nova aqui. Não, Turandot Guaxupé. Turandot Guaxupé tá aqui, ó. Essa aí você lembra, com certeza? Lembro, lembro sim. Turandot Guaxupé é essa rosona que tá aqui, gente, ó. Linda demais. Oh, planta gente, muito tá legal. Muito bonita. Flor grande também, tá? Linda.
muito bacana, bem legal mesmo, perfumada, Turandot Guaxupé, também está disponível por R$34,90 ou no kit de 10 por R$299, tá bom? Próxima, gente, William Farrell. Deixa eu pegar aqui a William Farrell. A William Farrell é essa aqui do cantinho. Aqui, ó. William Farrell tá aí pra vocês. Mais uma das rosas aí. Linda demais. Flor grande. Bem legal, tá, pessoal? William Farrell também, R$34,90 para quem gosta da cor rosa. Muito, muito legal, tá? William Farrell também não é novidade. Essa já era antiga no kit. Nossa, cadê as novidades? Agora só sobrou elas, então, hein? É, isso que é legal, né? É. Daqui a pouco a gente mostra. Pessoal, essa daqui eu acho que é a planta mais legal desse kit agora, tá? Deem a opinião de vocês, o que, que vocês acham, tá? Essa daqui, peraí que a foto ficou toda doida aqui na tela. Peraí. Pronto, acho que agora vai. Olha essa floração, gente. Olha que espetáculo. Isso daqui é um cruzamento de Golden Tongue com... Ai, gente, eu amo essa plantinha. Waikiki Gold. E, ó, já deu pra perceber, ela entocera com facilidade. Sim. Olha isso, enraizamento. E, gente, isso aí vira touceira maravilhosa. Exatamente, tá, gente? Ela vira touceira com facilidade. É uma planta de porte já um pouco mais baixo, não é tão alta. E a floração dela, nem preciso falar nada, né? Olha a floração dela, que escândalo que é, gente. Golden Tongue cruzada com Waikiki Gold. Linda demais. Anália, boa noite. Edneia, Lourdes também chegando. Olha, Lurdinha, legal. Ana Lúcia. Elenice falou que as Angrecon dela chegaram hoje. Ela gostou muito. Obrigado pela mensagem, Elenice. Elenice, a gente fica muito feliz quando o pessoal recebe rapidinho. Nossa, que legal. Que bom, chegou rápido, hein? Chegou rápido. Da Elenice chegou rapidinho. Olha, tem muita gente gostando. Pessoal, essa aí é o Waikiki Gold, tá? Ou Golden Tongue cruzada Golden com... Golden Tongue, é só lembrar do que suco o pessoal vai lembrar qual é o nome da planta. Tá, gente? Linda demais. Ela também tá no kit. Essa daqui é uma das novidades. Saiu a Chinese Bronze, que era verdinha, porque o lote novo tinha vindo um pouco menor, a gente resolveu não trazer. E substituímos por essa aqui, que é Golden Tongue com Waikiki Gold. Eu diria que é a planta mais legal agora do kit novo. Nossa, Ana Paula não perde tempo, né? Ela tá falando que já reservou dela. Que legal, Ana Paula. Sônia de Campinas, um grande beijo. Está em flores que comprei com vocês. As catinéias da Anália. Que legal, hein, Anália? Sinal que estão sendo bem cultivadas. Verdade, gente. Ó, pra quem gosta de amarela, agora a gente vai pra outra amarela, hein? Deixa eu ver se eu consigo... Meu Deus. Esse negócio da foto transparente meio que saiu pela culatra. Ficou uma maloca isso aqui, viu? Peraí. Vamos fazer assim, ó. Acho que se eu colocar de ladinho aqui, não se consegue fazer a gambiarra. Aí, pronto. Safa pessoal, Delta King. Gente, entre a Delta e a Gisele, pra ajudar a comparar, a Delta tem uma flor maior, muito mais espalmada, assim, ela abre mais, né? Mas, gente, é aromática também, coisa mais linda. Comparando ela com a Gisele, eu fico em dúvida. Porque, assim, a Gisele é muito diferente, mas a forma da Delta é maravilhosa. A diferença está nos detalhes. Essa aqui ela tem uma forma muito boa e o tamanho é maior, uma planta que dá uma floração mais aberta. E a Gisele é muito perfumada, essa também tem perfume, mas a Gisele tem um flameado que é totalmente incomum, que é amarelo com amarelo. Eu só conheço ela daquela forma. Exatamente, tá? Então também tá no kit a Delta King, certo, gente? Ou então tem ela individual no site por R$34,90, tá? Pra quem é mais apressadinho, pessoal que não gosta de esperar, que isso aqui vai demorar um pouquinho pra dar flor, tá? Uns 12, 18 meses pra primeira floração. Daqui a pouquinho a gente vai ter aí um kit com adultas. Olha que legal, para Eva Nunes, esse aqui é um prato cheio, porque ela diz que ama todas, mas principalmente as lilás. E olha a variedade de lilás que tem nesse kit. Olha tem só. Cerule agora. Tem. Ó, tem a Beatriz Canning, William Farrell. Turandot. Qual é a outra? Turandot com a Chupé. E tem a última que eu vou mostrar agora, que também está na mesma linha de tonalidade ali, gente.
Gente, essa Lodigese, nossa, linda demais. Olha só, essa daqui é agora outra que é muito perfumada, vamos, clássica, né? Nós vamos falar dessa aqui, que a Débora acabou de falar, ó. Eu amo, amo Lodigese, espécie pura, tá, pessoal? Essa muito é cruzada, resistente. Mano. Tem certeza? Tenho. Veio só como Lodigese. Ela é Lodigese cruzada. Ah, então eles vão passar a ideia. Isso, mas no site eu coloquei bonitinho. É? É, dá uma olhada lá. Eu pego o cruzamento dela lá. Que eles, acho que eles ficaram com preguiça de escrever tudo, mas no catálogo do produtor tá o cruzamento certinho. Pessoal, é planta de porte baixo, tá? Não é muito alta, não. Não, não tá individual ela? Pré-adulta? É. Tá só como selo de gese. Não, não é não. Ela é um cruzado. Eu pego no catálogo depois. Gente, ela é um cruzamento, tá? É um cruzamento de Catilela Lodigese. Ah, tem uma Lodigese Tropical Sunset. É isso aí. Então a sua foto tá trocada, Felipe. Tá trocada a foto? Tá, tá trocada. Por isso que eu tô falando. Essa aí é uma pura que você tem. A Lodigese com o Tropical é a rosa, então? Flameada. Rosa flameada. Deixa eu pegar a foto. Eu não vou foto conseguir abrir. Pra você, sabe por quê? Aham. Uhum. É, então, por isso que eu tava falando que era pura. A foto que você tá mostrando é pura. Pera aí, pessoal. Problemas não, técnicos. Não, tá certo. Essa daqui é a Lodigese pura. Ah, tá entendi. Certo, tá certo. A Lodigese com Tropical Sunset é do adulta, outro kit adulto. É isso adulta. Que eu tô falando, é adulto. Então tá certo. Eu tô fazendo confusão, tá, gente? Desconsidera aí tudo isso aqui. Então essa é realmente a maravilhosa. Isso. Puxada pro ceruninho. Exatamente, que é essa que tá aí na tela. Ótimo, melhor ainda. Catilela Lodigese. O legal é que se a pessoa pegar os dois kits, não tem nenhuma planta repetida entre o outro. Exatamente. Né? Então, fiz confusão, gente, que é duas plantas que entrou no catálogo. Então, pessoal, a foto estava certinha desde o começo, tá? Só para tirar a teima, gente, olha a diferença de uma e outra, tá? Até a folhagem é diferente. Então, a Lodigese pura, ela tem a folha redondinha e curta, e a cruzada, ela tem a folha comprida, que nós vamos falar dela depois, tá? Fê, inclusive, algumas dessa pré-adulta já foram enviadas com um botão com espata, sabia? Aqui. Então... Tem umas que tava com a espata cheia. Tá vendo, gente? Uma ou outra tá vindo floração agora, tá vendo? Catilela Lodigese, puxada pro cerúlea, é a última planta do kit. Tá individual por R$34,90 ou, se preferir, tá no kit de 10 por R$299, tá? Desculpem a confusão, mas tá tudo certo. Maria do Carmo, boa noite. Maria do Carmo, de Rio Grande da Serra, falou de você. Quem foi que falou aqui? A Maura. Leontina. Alguém aqui indicado o canal, ah, né? Sim. Eu acho que é isso. Deve ser. Seja bem-vinda. A Vânia também tá por aí. Gostou, achou as plantas maravilhosas. Cleusa de Colorado, Paraná, terra linda, hein? Muita gente chegando aí, gente. Sejam todos bem-vindos, tá? Pra quem tá chegando agora, ó. Viu, ó, a Leontina também gostou dessa lilás puxada pro cerúlea. Essa é legal, viu, Leontina? Muito legal. Ó, pra quem tá chegando agora, a gente tá falando desse kit aqui, tá? É um kit com 10 catiléias pré-adultas, tá? Ele tá R$299, e é tudo planta pra começar a florescer 12 a 18 meses. Então, tá? Pessoal, é isso que eu ia falar agora, chamando a atenção pra um detalhe importante. O legal desse kit é que vai muitas variedades. A gente fala 12 a 18 meses porque algumas florescem mais cedo, outra demora um pouco mais. Como é o caso da Lodigese, que já está formando espatinha já para florescer. Sim, exatamente. Geralmente, quem demora um pouco mais a florir são aquelas de grande porte, aquelas que ficam muito grandes. A Irene, elas demoram talvez, um pouquinho mais. Irene Colorama. Isso. Tá? Pessoal, então tá aí, ó. Vou ver se eu lembro o nome delas todas. Tá, ó. Tem a Golden Tang com a Aikiki Gold, que aqui nós temos a Lodigese pura, Irene Colorama, tá aqui, William Farrell, Miriam Suzuki Orange Crush, Gisele, tá aqui, nós temos a Beatriz Canning, Xialin, Delta King e uma aqui que eu esqueci. Mas é essas aí, tá? São essas 10 variedades, 299. Tem alguma dúvida? Surgiu? A Sônia falando que já não tem mais espaço, mas que sempre tem espaço para mais uma. Fica com Deus também, viu, Sônia? Obrigada pela sua presença. Lucimar, boa noite abençoada para todo mundo. Muito obrigado, gente, pela presença de todos, tá? Fique à vontade, qualquer dúvida é só escrever aí pra gente, ó. Live de sábado, normalmente a gente fica aqui conversando
com 60, 70 pessoas, já estamos com quase 120. Então agradeço aí o carinho e a presença de todos vocês. Olha, também gostaram da Lodigese, gente, eu acho ela muito linda, é a forma, é o tamanho, ela é uma planta compacta, é muito linda, eu também gosto muito da Lodigese. Sebastiana, todas muito lindas. Que legal, Célia, bem-vinda. Pessoal, agora eu vou trocar, vou sair um pouquinho das catileias, a gente vai falar um pouquinho sobre Tirse Florian Grecum, que ainda sobrou um pouquinho, tá? Do lote que a gente anunciou ontem. E daqui a pouco eu volto no kit novo, no kit de catileias adultas, tá? Para não confundir um com o outro, que eu mesmo já fiz confusão agora há pouco. Boa noite, pessoal chegando aí. Gente, o Mar gostou da pintalgada, é a Golden Tang. É a Golden Tang. É, Dé, por favor, confirma para mim o estoque de angré com que sobrou, tá? Enquanto a Débora vai pegando lá o Angrecum para falar com a gente, ó, que aliás ela tá aqui em cima, vocês já devem ter visto, né? Ó, tá aqui em cima ali, ó. Peguei outra planta em relação à que eu tinha pego ontem para vocês verem. Estamos com 35 plantas disponíveis. 35, tá, gente? Então, chegou 10 caixas ontem. Ontem não, foi sexta. Ontem foi sexta-feira, hoje é sábado. É, 60. Chegaram, né? 60 plantas, então de ontem para hoje venderam 25 plantas, tá? Ainda tem 35 da Angré com Sesc Pedale, tá bom? Vamos falar dela. Peraí, a Célia Veiga perguntou qual o valor desse kit. Deve ser o kit 10, né? Se for o kit com 10, Célia, ó, esse que estava marcado aí na tela, ó, ele sai R$ 299,00. A venda é exclusivamente pelo site, tá? No link que a Débora colocou aí. Lá no site é super facinho de comprar. É só você escolher os itens, você clica em comprar. Aí você pode comprar no cartão de crédito, pode ser à vista ou parcelado, boleto à vista ou Pix à vista. Quem comprar no Pix ainda leva mais um brinde à escolha da loja, tá bom? E aí, pessoal, gostaram das promoções? Queria agradecer o carinho de todos vocês que participam aí todos os dias nos vídeos, quando tem live também estão sempre presentes. E é isso aí. Forte abraço a todos vocês, muito obrigado por participar e assistir os nossos vídeos e até mais.